E aí, galera, é que meio que deu um bug no. Deu um bug no. Cara, peraí. Deu um bug na transmissão anterior e parou, tipo. Não sei. Mas vamos lá, né? Tipo, eu parei, eu apertei errado, não deu bug, eu parei errado. Então vamos lá, né? Continuar o jogo. Deixa ele falar em inglês. Até agora tranquilo. Tranquilão. Ninguém entra na live ainda, né? Ô, gente, vamos entrar na live. Agora todo dia vai ter. Vamos. Por favor, cara. Uma hora eu vou ver os animatrônicos. Então aí. Que essa música acaba rápido. Meu Deus. Ô, velho, não. Fox, filho de uma mãe, gente. Não.
Nossa, mano, eu tô sem mulher de ver pra mim. Olha, se eu morrer na moralidade. Eu vivo. Sacanagem, era, nem era o Fox que tava ali, velho. Sacanagem. Pare que eu ganho mais essa porra. Ah, vou pra frente, não. Galera, vou terminar a live por aqui. Não, tô.